Ozai TV. Comunicar justiça. Especificamente na área da família e das crianças, e tendo em conta o leque de pessoas que efetivamente podem exercer as funções de juiz social, o que trazem de positivo é uma visão da sociedade relativamente aos aspectos em que são chamados a intervir. Pronto, estamos a falar de aspectos muito particulares, normalmente são processos em que a necessidade de intervenção de um tribunal coletivo é justificada e, portanto, acabam por comprometer também esses cidadãos com a própria administração da justiça, dando também a eles próprios uma visão completamente diferente do que é a administração da justiça e das crianças. Eu tomei contacto com esta realidade, eu penso, se a memória não me falha, no ano 2001, portanto já lá vão uns anitos. Na altura, para nós, pronto, professores, porque nessa altura exercia, era professora do primeiro ciclo, foi assim uma novidade, não é? Foi mais uma tentativa de ir à descoberta de uma coisa que ia surgir de novo na nossa sociedade, não é? E pronto, e como era aliciante e era uma experiência nova e que em mim notei que havia um... Sabia que era muita responsabilidade, mas ao mesmo tempo diferente. Portanto, e como contactava já com crianças e na altura também com o ensino recorrente, era mais uma experiência que iria ter na minha carreira profissional. Os únicos casos em que os juízes sociais normalmente intervêm são os casos em que não há, na promoção e proteção, não houve possibilidade de acordo e o processo tem que prosseguir para debate, portanto, há obrigatoriamente a intervenção do tribunal coletivo, ou nos casos em que é requerida a medida de internamento no processo tutelar educativo, portanto, os jovens que praticam factos qualificados como crime. Depois, os juízes sociais em Portugal também têm outra questão, que é a seguinte: eles votam na matéria de facto e na matéria de direito, portanto, aprovam o que foi considerado comprovado e também as questões relativas ao direito, e aqui as questões relativas ao direito têm, realmente, algumas vezes, uma componente especificamente jurídica. Não é? Pronto, e a experiência que eu tenho tido pessoalmente é que nós podemos ter maior discussão, mas normalmente a decisão é unânime. Nós somos notificados por carta registada, geralmente nessa notificação vai um pequeno resumo, não é, do caso que vai a debate. Vimos consultar o processo, não é? Isso depois depende da capacidade de cada juiz. Eu tento vir com um tempinho de antecedência, pronto, venho, tento consultar e pôr-me ao corrente do maior número possível de informação. Depois também, no dia do debate, há sempre um encontro prévio para a troca de, pronto, de informação, troca de ideias e depois, pronto, vamos para o debate já um pouco mais à vontade e mais preparados, pronto, e em sintonia também com a opinião do juiz. Da discussão nasce a luz, portanto, acaba por ser o nosso objetivo, no fim de contas, da discussão acabar por chegar a um entendimento comum, às vezes, não se trata aqui de cedências, mas de pontos de vista completamente diferentes, no sentido de retirar alguma conclusão final, mas normalmente as questões até não são relativamente claras. Por regra geral, a experiência que eu tenho trocado algumas informações com os colegas é que a experiência é positiva e ninguém realmente prescindiria de ter juízes sociais, porque acaba também por ser positivo do ponto de vista da própria fundamentação da decisão perante a sociedade. Queremos sempre que aquela criança seja feliz. Não é? Se não foi na família, não é? Estamos a falar no caso de uma criança que vá para a adoção, que realmente encontre essa felicidade o mais depressa possível.